part of the Catholic family, and I'm counting on you to make the world a better place. Remember the journey. The decisive moments that define you, that change you, and make you grow. Remember the journey and the ones that were always by your side, pushing you, challenging you, caring for you. Remember the journey and take the leap. Be the change. Be the symbol. And inspire others around you. Remember the journey and keep moving forward. Step ahead in your career. Make a difference. Boa tarde a todos. Antes de mais, muito obrigada por estarem aqui hoje connosco nesta sessão de informação ou nesta info session sobre o mestrado executivo em inovação e transformação digital. Connosco temos também o professor Paulo Amaral, que é o diretor académico do mestrado e que mais à frente nesta apresentação falará um bocadinho aqui também do programa, dos conteúdos, dos key takeaways e dos benefícios de se fazer este programa. Teremos um momento para questões no final da apresentação. Peço-vos que, por favor, coloquem as vossas questões no ícone que têm disponível para Q&A e no final temos todo o gosto em responder a todas as questões que vocês possam ter. A Católica Lisbon foi a primeira business school em Portugal a ter esta tipologia de programas que no início tinham a denominação de Executive Masters. Os Executive Masters eram pós-graduações que depois permitiam às pessoas que as concluíssem com sucesso pudessem transitar para um programa de mestrado post-experience, portanto em regime pós-laboral também, e assim obter o grau de mestre. Nós temos estes Executive Masters há mais de 10 anos, foram lançados há 12 anos e sempre tivemos Executive Masters na área de, nestas áreas que estão aqui neste diapositivo. E, portanto, a parte da inovação e transformação digital fez sempre parte do nosso portfólio. Com a evolução do tempo, a evolução do mercado e nova legislação que apareceu, surgiram então os mestrados executivos, sendo que estamos neste momento aqui a falar do mestrado executivo em inovação e transformação digital. Quais são as principais características de um mestrado executivo? O mestrado executivo permite a obtenção do grau de mestre, portanto, é logo uma das características diferenciadoras deste tipo de programa. Permite que se adquira ao longo de 12 meses, que é o tempo da sua duração, uma perspectiva integrada das diversas funções de gestão, do funcionamento de empresas, organizações e, neste caso, dando especial enfoque na área da inovação e transformação digital. Permite expandir a rede de contactos, a vossa rede de contactos, que é algo altamente valorizado pelos nossos participantes, com outras pessoas de outras empresas, de outras geografias, de outros setores, de outras indústrias e que também estão em crescimento nas suas organizações. Tem, como já tinha referido, a duração de 12 meses, funciona em regime de part-time e em horário pós-laboral. Usualmente as aulas são um dia de semana das 18 às 22 e ao sábado de manhã das 9 à 1 da tarde.
Estes programas prevêem também o acompanhamento aqui no desenvolvimento de carreira, com pessoas do Departamento de Carreiras altamente especializados da Católica Lisbon, e permite a participação em workshops de desenvolvimento de carreira e aconselhamento de carreira. Este programa irá iniciar em outubro de 2024. Em específico, o mestrado executivo de Inovação e Transformação Digital, ele dirige-se a pessoas graduadas, a participantes graduados, ou seja, que tenham que ter pelo menos a licenciatura de qualquer uma das áreas científicas e que tenham pelo menos 5 anos de experiência profissional. Os 5 anos de experiência profissional são um requisito para o mestrado executivo em Inovação e transformação digital, e cujo objetivo é obter uma formação de alta qualidade, formação a nível superior, neste caso, muito focada na especialização de inovação e transformação digital e com uma grande aplicabilidade prática, de conhecimentos. Este curso, usualmente, e portanto isto aqui também entra toda a história que nós temos tido, que vem evoluindo ao longo destes anos, nesta área, nós temos, do ponto de vista de distribuição em género, é um curso onde há uma crescente procura pelo sexo, pessoas, mulheres, não é? Pessoas do sexo feminino, embora ainda seja um curso com uma percentagem ainda ligeiramente superior de homens. As idades, os nossos grupos são grupos bastante heterogéneos, e, portanto, nós temos pessoas com menos de 25 anos, portanto, quando tínhamos os Executive Masters e quem faz mestrado em gestão aplicada com especialização nesta área, até pessoas com um nível de senioridade muito grande. Esta diversidade e esta heterogeneidade nos grupos, quer do ponto de vista de idade, quer depois aqui do ponto de vista de formação académica e de experiência profissional, traz uma grande riqueza ao curso. Não só do ponto de vista da aprendizagem entre pares, mas também do ponto de vista de networking, que é fomentado e que um curso com este tipo de duração, onde vocês vão passar cerca de um ano a conviver com um grupo de pessoas, é de facto muito importante e é muito enriquecedor. Existem pessoas de diversos setores de atividade a participar nestes programas, sendo que temos aqui grande parte, estes 51% dos outros são pessoas que vêm aqui da área das engenharias e muito ligadas aqui à parte tecnológica. Mas temos pessoas da área do retalho, banca, entidades públicas, entidades reguladoras, da área da consultoria, de diversos tipos de indústria que vêm fazer o programa. Vêm em busca de conhecimentos nesta área e muitos também com o objetivo de, além de obtenção do conhecimento, que esse conhecimento depois possibilite fazer aqui um shift de carreira, e alavancar uma carreira dentro da área da inovação. Como também já tinha referido, temos inúmeras pessoas, portanto, com experiência profissional bastante diversificada e o que dá aqui a riqueza, uma grande riqueza e permite uma prática e permite criar sinergias muito interessantes ao longo do programa, nos diferentes disciplinas e nos diferentes momentos em que estão juntos. Como objetivos gerais deste programa, apresentam-se o desenvolver estratégias de negócio usando as tecnologias de informação, conseguir capturar e criar valor através da tecnologia,
conhecer as metodologias para a inovação nos negócios e nas empresas e saber aplicá-las, ter as ferramentas e as estratégias, não só de as conhecer, mas também na sua aplicabilidade, preparar, apresentar e discutir planos de negócios, daí, portanto, eles. Este programa dar também conteúdo não só na área da sua especialização, mas também na área da gestão, empreender a transformação digital nos negócios, gerir projetos num contexto de mudança acelerada, portanto, é um contexto em que vivemos todos nós e, portanto, saber gerir processos neste contexto acelerado e turbulento e tirar proveito dos ecossistemas digitais de inovação. Fatores diferenciadores deste programa. A excelência do programa, o facto de termos já um histórico de muitos anos a fazer programas nesta área, onde todos os anos é revisto o programa, onde todos os anos se fazem atualizações, onde a nossa rede de alumni já é bastante grande e muito forte. Portanto, é com todo o mérito e muito trabalho que dizemos que é efetivamente a excelência do programa, com o corpo de docentes, docentes da Católica, docentes convidados, de um corpo docente de alta qualidade, de excelência, onde os nossos docentes têm uma grande proximidade e disponibilidade total para os seus alunos, portanto, é algo que marca e diferencia efetivamente o mestrado executivo aqui na Católica Lisbon, a especialização do programa e depois todo o conteúdo abordado nas diferentes disciplinas e a forma como é abordado e a prática. Que não só do ponto de vista teórico, mas depois como se pode aplicar na prática e o lado prático do programa, daí a orientação aplicada e depois a possibilidade de, ao longo do programa, poderem interagir e têm essa oportunidade de interagir com diferentes organizações, diferentes empresas, diferentes interlocutores e, portanto, ter aqui uma visão muito integrada dentro da área da inovação e transformação digital. A metodologia usada no programa é uma metodologia muito teórico-prática. Os programas estão pensados e estão desenhados para pessoas que estão a trabalhar, que simultaneamente têm a sua vida pessoal e, portanto, adicionam aqui mais uma variável que é o voltar a estudar, e, portanto, os programas têm uma metodologia muito prática que está efetivamente pensada para quem está durante o dia focado no seu desempenho profissional, nas suas tarefas, nas suas funções, nas suas responsabilidades, objetivos por aí e que depois, no final do dia, vêm ter aulas. E tem aqui, encontra aqui, não aquele, uma metodologia prática com grande aplicação do conteúdo. São usados vários métodos, desde análise de dados reais de empresas, roleplays, vários trabalhos de vários trabalhos de grupo, com depois o análise de case studies. Trabalhos de campo, enfim, uma série de situações que permitem ter aqui uma grande aplicação prática dos conteúdos. Os nossos programas, de um modo geral, e devido também ao histórico que temos, tem um grau de satisfação bastante elevado. Cerca de 92% dos nossos participantes reconhece o contributo que este programa tem para a melhoria do seu desempenho profissional e, consequentemente, para a melhoria das suas condições do ponto de vista profissional. Muitos mudaram de carreiras, outros progrediram, outros, devido a contactos que tiveram com colegas, fizeram o salto para outras empresas e, portanto, houve aqui efetivamente
melhorias na sua carreira profissional. 94% confirmam a relação entre a qualidade associada ao programa, portanto, a relação qualidade e reputação que está associada ao programa, e 9 em cada 10 participantes recomendam o mestrado executivo em inovação e transformação digital a outras pessoas. Portanto, aqui o passo à palavra é super importante e temos nos nossos alumni embaixadores deste programa. Passo aqui a palavra ao professor Paulo Amaral, que fará aqui a visita guiada e falará um bocadinho mais detalhadamente do programa. Professor? Então, boa tarde a todos. Eu sou o grande responsável pelo sucesso ou insucesso do programa. Quero-vos dizer que este é um programa essencialmente prático e pela seguinte razão. Pronto, provavelmente não me conhecem. Eu já ando nisto há uns anos. Eu, nos anos 90, coordenava o MBA em Gestão de Informação. A Católica sempre esteve à frente nestas áreas. Esse MBA é hoje o Lisbon MBA, em conjunto com a Nova. Perdeu a especialização e nós o que fizemos foi arrancar com os mestrados executivos, precisamente com esta especialização. E ao longo da minha carreira, eu, para além de professor, fui diretor informático de empresas muito grandes, estou nas administrações também há uns anos, também sou empreendedor e, portanto, a minha própria experiência profissional, que já data, na verdade, dos anos 80, o tempo vai passando, acaba por se transmitir aqui, porque isto é um programa tudo menos teórico. Aliás, eu acho que é melhor, se fosse possível, os candidatos falarem com a turma deste ano, Wanda, este ano, o apoio é 100% e incrivelmente entusiástico, porque de facto foi o melhor ano de sempre. Nós temos vindo a melhorar, eu estou contentíssimo com a turma, estou contentíssimo com o que se tem estado a passar, temos a conseguir. Nós estamos muito avançados em termos tecnológicos, isto é importante dizer-se, porque estivemos sempre à frente. Neste momento, o que se vai passar nos próximos anos é um redesenho das estruturas todas de suporte em termos informáticos, nomeadamente o Web3. Eu fui a pessoa que escreveu a estratégia Web3 para Portugal, que eu espero que aconteça. Mais tarde ou mais cedo vai acontecer, as coisas estão a mudar muito depressa e, portanto, se tirarem o curso, vêm à fonte, porque é daqui que saem os conceitos Web3 que fazem sentido no mundo real. Bom, olhando para o curso, este é um curso que evoluiu agora consoante as novas regras. Nós temos menos disciplinas, onde nós concentramos, acaba por ser um curso muito intenso, onde nós respeitamos também o tempo dos alunos, com calma, mas não deixa de ser intenso, que nós conseguimos dar os temas sem precisar de mais disciplinas. Epa, e aqui temos basicamente a fina flor na área. Começando, por exemplo, o Martin, professor Pedro Celeste, que é professor na Católica e também praticante de marketing ao mais alto nível já há 30 anos, ele é o coordenador dos cursos de marketing todos da Católica. O Adriano Ferreira, o meu amigo de estratégia, tem o livro dele já dos anos 90, portanto, um homem de estratégia. A negociação, João Matos, não há melhor em Portugal, de facto. José das Neves, o nome diz tudo. Professor Tofiq Gelassi, provavelmente não conhecerão, está connosco também desde os anos 90. Ele só é o número 2 da Unesco neste momento. Não tenho palavras para dizer o que o professor Gelassi tem para nós. O professor Ribeiro da Costa também, com esse tempo, não é? Também está connosco já há muitos anos, e é o meu parceiro nestes temas na Católica, e é ele que vai dar a transformação digital e governação. Estratégias de marketing digital, porque a questão do marketing, hoje o marketing digital é muito importante, nós aprofundamos como uma pessoa especialista na área. Depois, tenho o azar de me apanhar a mim em duas cadeiras, que é tecnologias digitais avançadas e inovação, ou seja, é aí que eu dou um bocadinho de tecnologias avançadas e também qual é a metodologia de inovação. Depois, tenho uma cadeira que também dou, que é a estratégia na era da mobilidade, que é a cadeira de estratégia mais avançada, em particular por causa da estratégia de ecossistemas, somos a única universidade que faz isso. Eu próprio estou agora a publicar um livro nos Estados Unidos sobre estratégia, finanças empresariais, que é o clássico. Temos uma visita à empresa, corre sempre muito bem, e depois temos a parte final das metodologias de investigação e projeto para quem quer tirar o mestrado. E basicamente é isto: é um curso intenso, prático, muito profundo e na verdade, o mais avançado que há em termos tecnológicos.
e de gestão, e não me comparo com Portugal. Não vale a pena ter falsas humildades. E é isto. Quem quiser vir trabalhar será bem-vindo. Obviamente que é para trabalhar, mas é sobretudo para aprender. E tenho dito. Obrigada, professor. Portanto, do ponto de vista de investimento, o mestrado tem um custo de 12.980 euros. Este pode dividir-se em pós-graduação ou em mestrado. O que é que quer com isto dizer? Voltando aqui atrás, há quem pretenda, muitas vezes não sabe, o grau de mestre é importante, mas ou já o tem, ou não é isso que o mobiliza a vir fazer o programa, e portanto, numa primeira fase, inscreve-se na pós-graduação e depois, posteriormente, transita para mestrado, se assim entender, ou vem fazer o programa completo. A pós-graduação são todas as disciplinas, portanto, todas as unidades curriculares, com exceção das metodologias de investigação e, obviamente, o projeto final, que corresponde à tese de mestrado. O que é que está incluído neste valor? Está incluída toda a documentação que vocês recebem ao longo do programa com uma plataforma dedicada para o efeito. No entanto, sempre que há necessidade e sempre que é disponibilizado livros ou outro tipo de documentação, esta também é entregue fisicamente. Como as aulas decorrem em horário pós-laboral durante a semana e ao sábado de manhã, estamos a falar sempre de aulas com a duração de 4 horas, é sempre servido coffee break durante o período de aulas. Estes coffee breaks estão incluídos, são muito importantes não só para fazer aqui o intervalo da aula e descansar um bocadinho, mas também é quando se cultivam aqui as relações entre participantes. Estacionar não é um problema, nos dias que têm aulas têm sempre lugar de estacionamento reservado no parque de estacionamento da universidade. Já contempla a emissão quer do certificado, quer do diploma e a cerimónia de entrega de diplomas no final do programa. Neste momento, está a decorrer a segunda fase de candidaturas. Esta segunda fase decorre até ao dia 15 de junho, e permite uma redução das propinas com matrículas no valor de 2,5 e podem-se candidatar através do site da Católica Lisbon. Vão ao site da Católica, mestrado executivo em Inovação e Transformação Digital e preenchem o formulário de candidatura. No formulário de candidatura devem anexar o currículo vitae, uma carta de motivação, uma carta de referência, cópia do vosso certificado de habilitações e o pagamento da taxa de candidatura no valor de 100 euros, que é feito após a submissão do formulário online. Aqui estão todos os nossos contactos, poderão contactar-nos para qualquer questão que tenham, podem fazê-lo por telefone, por e-mail, podem inclusivamente, se assim entenderem, vir visitar-nos à universidade, temos todo o gosto em receber-vos, e esperamos ver-vos a Ana, todos em outubro. Sim. há três perguntas que foram feitas, portanto, a última está Vamos respondida. então agora falar sobre as perguntas, sim. Ah, ok, é porque havia três perguntas, é para não falhar. Não, não, não. Pronto, perguntaram-se se há possibilidade de aulas à distância. De facto, nós na Católica, todas as salas estão preparadas para nós podermos fazer aulas em blended, ou seja, ter pessoas à distância e pessoas presencialmente. Quer dizer, não dá para fazer o curso todo à distância porque não é permitido. Mas há flexibilidade, ok? Portanto, não é por aí. De facto, há flexibilidade. Sim. Sobre quais são as tecnologias? Bom, eu ia dar aqui uma aula sobre as tecnologias. Nós não explicamos as tecnologias do ponto de vista tecnológico, apesar de eu originalmente ser doutorado em sistemas distribuídos, portanto, eu sou engenheiro doutorado em tecnologia que estava a fazer computadores na altura em que havia entidades que faziam computadores na Europa, estava a trabalhar para Siemens e para a Bull em particular. Quando eles desapareceram, como eu costumo dizer, vendi alma ao capitalismo, fui para a Católica e foi para as empresas e, portanto, só faço a gestão há 30 anos. Mas ajuda-me, não é? Ajuda-me a perceber e a explicar tecnologia. Não, nós utilizamos as tecnologias básicas, não é? Começando pela web, pela mobilidade, redes sociais, por aí fora. Mais recentemente, obviamente, inteligência artificial, Big Data Analytics,
E Web3, quando falamos de Web3, falamos de DeFi, falamos de tokenização, pronto, falamos destas tecnologias mais recentes que permitem a autoexecução ecossistémica e que vão, por exemplo, simplesmente reformular tudo o que é ecossistemas, a quantidade de oportunidades que há, não só para as empresas que arrancam, como para as empresas atuais que se têm que reconfigurar, como para o próprio Estado que tem que alterar os seus próprios processos. São para aí vezes 10 aquilo que nós assistimos nos últimos anos. Portanto, isto vai acelerar, que é interessante. Agora, para se fazer isso, é preciso não só saber o que é a tecnologia, mas para que é que ela serve, como é que nós ajudamos, como é que fazemos tudo aquilo que passamos pelas não é, daquelas cadeiras com a governação, planeamento, enfim. Todas elas. Se houver dúvidas, eu posso explicar um bocadinho melhor, mas enfim, estava à espera de dar aqui uma aula. Quantos dias existem de aulas além do sábado ocupa todos os dias da semana? Claro que não, então estamos a falar de 2 tardes por semana, ou uma tarde e uma manhã. Não, não é por aí. A teoria era que se trabalhava tanto em casa como na aula. Pronto, eu aprendi que não dá, e portanto arranjamos maneira de utilizar muito bem o tempo da aula. De uma forma muito prática, diga-se, isto não é ir para lá apresentar casos, que isso não funciona. E os casos são sempre olhar para o passado. Temos que olhar para as tecnologias, perceber o que elas significam e discutir como é que elas se utilizam em função dos vários temas. Seria interessante ouvir os atuais alunos de mestrado. Por acaso era incrível. Eu acho que se a Wanda consiga pressionar, epá, posso gostar a fotografia que tirei ontem, peraí. Fica a ver. Essa tinha piada, já agora. Então, se calhar, enquanto o professor procura aí a fotografia, vou aqui Não, está aqui a recorrer fotografia. às outras questões. Aqui a Mostra lá. fotografia. Não, a fotografia é importante. Meus alunos. Tirada ontem no, na sala de café. Eu estou ao meio. Não sei se está para ver. Sim. Casa do fundo, ela vai As caras. desformatar. As caras sorridentes, não é? Pronto, cá estamos. É a melhor colheita de sempre. Então o que é que há mais? Seria interessante ouvir isto. Não, não há mais nenhuma. Sim, boa. Mas, Até Wanda, se puder partilhar, porque eu acho interessante as pessoas ouvirem, porque isto está muito mais de comunicação não verbal e de coisas que acontecem para além dos temas que funcionam. E isso é a melhor maneira de alguém dizer exatamente o que é que se passou. Estamos a E na verdade, tratar disso. posso falar com qualquer um deles. Certo, estamos a tratar disso, professor. Agora, muito a Ok. sério. Portanto, Elizabeth. Deverá acontecer, se calhar, brevemente, poder ouvir de viva voz. Até quando se podem candidatar? Podem-se candidatar até setembro de 2024, sendo que, se candidatarem até 15 de junho, beneficiam aqui da redução que eu falei. Não sei se, entretanto, há mais alguma questão, se o professor quer acrescentar mais alguma coisa. Oh, Wanda, eu não sei se fica bem, mas hoje de manhã, não, ontem à noite, estava a apanhar o avião e apanhei e recebi este coisa. Olha, vou ler, opção. Isto foi enviado pelo Pedro, um dos nossos alunos. Eu dei ontem a última aula e diz ele, com o fim da nossa aula mais apressado, não lhe consegui passar uma mensagem que tanto queria. Acima de tudo, queria-lhe agradecer do fundo do coração por todo o conhecimento que me transmitiu. Aprendi muito, desde aprofundar temas que estava a par, com pensar no que sei que não sei. Foram aulas sempre impecavelmente trabalhadas, com casos práticos fantásticos, novas formas de pensar. Puxou por mim e por nós, de uma maneira que nunca sozinho conseguia chegar, e agradeço-lhe por tudo isso. Vai ser sempre um professor que me vai marcar ponto. Agora, depois começa a lágrima no olho, mas basicamente eu trabalho para isto. Eu não trabalho por nada, eu trabalho para isto. Pronto, e tenho dito. Se houver mais alguma questão, estou à disposição. Pronto. Nós estamos totalmente disponíveis para esclarecimento de qualquer questão ou qualquer dúvida que tenham sobre o programa. Venham visitar-nos, temos todo o gosto em receber-vos. O professor Paulo Amaral também está disponível para esclarecer alguma coisa que, se assim tiverem a necessidade. Da minha parte, agradeço ao professor e agradeço-vos por terem estado connosco nesta sessão de informação sobre o mestrado executivo em inovação e transformação digital. Desejo a todos a continuação de um ótimo dia e obrigada. Boa tarde a todos. Cá vos espero.